Bem, amigos do canal Frodo Mandacaru, eu estou hoje aqui, um dos lugares altos de nossa cidade de Araci, o residencial Recanto das Flores. O canal Frodo Mandacaru apresenta esse bairro bonito, alto, o mais novo da cidade de Araci, meus amigos e minhas amigas internautas. É um bairro lindo, bonito, foi construído no alto, lugar alto e baixo. Aí fizeram um terreno de buraco, depois se transformou em um bairro Recanto das Flores. Era acidental, mas construiu em cima de um cascaio. Tiraram o cascaio de um local e colocaram aqui e deu certo. O bairro Recanto das Flores, um dos mais bonitos de nossa terra. Porque fica alto, esse bairro fica alto aqui de Araci, né? Fica alto e bonito. Eu gostaria de apresentar esse bairro residencial Recanto das Flores. Por que colocaram Recanto das Flores? Eu não sei, é o nome. Flores eu estou vendo agora aqui, ó. Estou vendo, sentindo o cheiro, né, Zezé da Alessandra? Está nos acompanhando aqui. Até ajudando. O Demi está passando aqui. Aqui é Flores, mas na verdade aqui nunca teve Flores. Colocaram o nome do bairro Recanto das Flores, porque é alto, vistoso. Vou mostrar agora, apresentar nossos amigos internautas. Zezé, o bonito, Zezé. Olha a cidade. Olha Zezé aí, ó, Zezé da Eletrônica. Zezé, você que mora aqui vizinho, que você é feliz em morar ao lado do Recanto das Flores, Zezé? Um local bom, se morar, um lugar maravilhoso, Pedro. É bonito, né, Zezé? É ótimo. Bonito. Olha a cidade lá, Zezé. Olha a cidade lá embaixo. Araci tem vários bairros e a cidade fica lá embaixo. Bonito a cidade. Aqui vem de Saguadália essa estrada, que a BA, né? Que vem de Saguadália, vem da Lagoa de Cima, Queimadinhas, essa região. E aqui ao lado, outro lado, é o bairro da Cascaeira, um dos mais antigos da cidade. Esse bairro da Cascaeira é antigo. É antigo. Eu me lembro, aqui chamava Bonião. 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 E hoje é Cascaeira. Mas aqui o Recanto das Flores, mostramos aqui, Zezé, mostrar um pouco aos nossos amigos internautas, o bairro, o Recanto das Flores, o mais novo de Araci, o mais novo da cidade. Vou fazer um passeio com o Zezé, vou andar um pouco, meus amigos, minhas amigas internautas. Aqui tem uma quadra de esporte, né, para a juventude participar dos atos esportivos dessa localidade, meus amigos e minhas amigas. Aqui é o que, Zezé? Esse prédio aqui, Zezé? Pedro, ali. Como é que é o que? Para reuniões, associação? Os moradores se reunir, né? É um ponto de apoio da comunidade, das pessoas se reunir. Esse prédio aqui, meus amigos. Esse bairro foi construído pelo prefeito Silva Neto, não foi? Exatamente. Na época do ex-prefeito Silva Neto, né, Zezé? Vamos mostrar um pouco agora, meus amigos internautas, o Recanto das Flores. É mais um lugar aqui de apoio, o pessoal se reunir à noite, vai ter um papo aqui na pracinha do Recanto das Flores, meus amigos e minhas amigas internautas. Aí, meus amigos, eu estou aqui com um dos moradores do Recanto das Flores, Leandro. Ele tem um estofado de sofá. É um dos moradores que mora aqui no Recanto. Bom dia, Leandro. Bom dia, Pedro. Prazer que está aqui no seu bairro. Prazer é todo nosso. Você se sente feliz morar aqui? Graças a Deus. Lugar alto, bom, bonito, fresco. Né, Leandro? Todos os moradores têm aqui, tudo fresco também. É mesmo? Todo mundo gosta. Eu estava comentando por que Recanto das Flores. Porque na época só tinha cascaio, só né? Tinha cascaio. E hoje é o Recanto das Flores. De flores aqui não tem nada. Só cascaio. Mas é isso aí mesmo, Leandro. Esse cachorrinho é seu, está passeando com ele no domingo, né? É. Passeando. É. Que bonito, que legal, né? Olha só, meus amigos, olha só. Ele gosta, você gosta de animais, Leandro? Gosto. Valeu, Leandro. Em casa, e aí, o pessoal tá gostando de morar aqui nesse alto? Ah, tá. Graças a Deus, tudo em paz aqui. Ok, Leandro, muito obrigado. Valeu. Aí, meus amigos, minhas amigas, do outro lado da cidade de Araci, daqui dá para visualizar, Zezé da Eletrônica, o bairro do Sol Nascente. É o último bairro que vai para o Jacu, Queimada Grande, Tabuleiro. Lá do outro lado da cidade, depois da bombinha. Ali tá chovendo, viu, Zezé? Lá na região do Nazaré, Angico, tá chovendo, meus amigos internautas. Olha a cidade de Araci, meus amigos. Vou mostrar aqui um pouco. Olha, meus amigos, a cidade de Araci,
a cidade de Araci. Onde está? Aqui está no alto. Recanto das Flores fica no alto. A cidade está lá embaixo. Veja só como é bonito a cidade de Araci. Fica dentro de uma baixa, né, Zezé? Correto, é verdade. Fica dentro de uma baixa, meus amigos internautas. Que bonito, que legal estar aqui hoje nesse bairro de vocês. O Leandro está passeando aí, né, Leandro? Com o seu cachorrinho. E Pedro está aqui fazendo um passeio mais o Zezé da Letônia. Vou conversar com mais moradores daqui a pouquinho. Olha só, que visão maravilhosa. Aqui dá para ver as torres, olha, Zezé. Dá. As torres de energia do vento. É. Ali a Torre da TIM, né? O bairro do Morumbi. Ali está chovendo para a região do Pau Seco, está chovendo. Meus amigos e minhas amigas internautas, que bonito, que legal é esse bairro, viu, Zezé, da Eletrônica. Vamos lá continuar, Zezé. Aí, meus amigos, estou aqui com mais um morador aqui do Recanto das Flores. Ele que mora aqui, ele, é, como diz o Leandro, um bairro bonito, alto, né, fresco. E aí, está gostando de morar aqui? Aqui é bom demais, sossegado. Alto e fresco? Alto e fresco. E aí, sente feliz mesmo? Com certeza. Como é seu nome mesmo? Bó. É o Bó, mecânico Bó, aqui do Recanto das Flores, é isso? É isso. Como é que é esse bairro aqui? Aqui é só alegria. Só alegria. É só alegria. É. Valeu, Bó. Falou. Aquele abraço, viu? Falou, filho. Olha, meus amigos, continuando aqui no bairro do Recanto das Flores, olha como foi construída essas casas. Uma parte alta e outra aqui já mais alta, né, Zezé? Aqui é uma parte alta, meus amigos internautas. Uhum. Uma parte alta. Aqui já é a última rua que vai lá para a Lagoa de Cima, né, Zezé? Aqui já vai descendo de degrau. Já foi com o terreno, foi planejado, né? Para construir essas casas mais embaixo. Tudo nivelado. Olha só, meus amigos, mais uma vez a cidade de Araci, mostrando um pouquinho. Aí outras ruas. Lá, outras ruas lá, ó. Aí está o colégio novo que estão construindo lá no antigo estádio municipal. Hoje é o colégio integral. Vai ser um colégio bonito, né, Zezé? É. Muito bonito aí, meus amigos. Aqui já vai finalizar aqui a rua lá embaixo. Eu vou mostrar como foi construído o alto aí, aquelas casas, as últimas casas do bairro do Recanto das Flores. E mais uma vez aqui, já estou na parte de baixo do residencial Recanto das Flores. Aqui, ó, pessoal subindo para outro lado do Recanto das Flores, lá em cima, viu? Lá em cima. Aqui, meus amigos, é o bairro Recanto das Flores, né, Zezé? Olha o Zezé da Eletrônica aí, né, Zezé? Estamos já chegando aqui já ao final, né, Zezé? É, com certeza. Olha, meus amigos, mais uma vez aqui do outro lado do bairro Recanto das Flores. Aí um prédio bonito, azul, né? Né, Zezé? É. Que legal, viu? Olha como é o mais alto, o bairro Recanto das Flores. Estamos na última rua aqui, descendo para a rua, né, Zezé? É. Tá chegando no bairro do município. Chegando, meus amigos, bairro Recanto das Flores. Já estamos aqui na rua de baixo. Já estivemos na rua de cima, agora na rua de baixo. Aí, meus amigos, mais uma vez aqui, o outro lado do bairro do Recanto das Flores. Que bonito, o bairro mais novo da cidade, seu Zezé da Eletrônica. Aqui já tá chegando na ladeira, né? Entre o bairro do Recanto das Flores e o bairro da Cascaeira. Ali já é o bairro da Cascaeira. Fica de um lado o bairro da Cascaeira. É. Estamos aqui no Recanto das Flores. Não é isso, Zezé? É verdade. Bairro bonito. Olha, meus amigos. O terreno alto e baixo. Aqui, ó, do bairro. Aí, agora aqui, ó. A chuva lá na região do setor, gente boa. Aqui tá chovendo aqui no raso do Araci. Aí, meus amigos, o seu Saro, ele trabalhador, todos os dias de madrugada, tá catando lata pra revender. Né, seu Saro? O senhor tem quantos anos? 74. 74 anos? Sim, senhor. Um dos primeiros moradores aqui da Cascaeira e Recanto das Flores, né? Não, hein? Primeiro eu vou pra lá. É mesmo? É. Mas o senhor mora aqui mesmo, mora aqui, né? Aqui. Ah, no pé da ladeira. É, no pé da ladeira. Valeu, seu Saro. E aí? Tá vindo embora, cuidava do jardim, né? É, o jardineiro da rodoviária. Jardineiro da rodoviária, tá tudo bom. Que tal aí o bairro do Recanto das Flores? Tá bonito, né? Por enquanto, na parte deles, na frente, tá com o pé, né? Isso. Forte. Tá legal, valeu. E o seu torcedor do Palmeiras, qual é o seu nome? Oh, meu nome é Zé Paulo, da Rua Goiás. Rua Goiás. Isso. Bairro do Morumbi, né? Bairro do Morumbi. Vizinho Recanto das Flores. Recanto das Flores. Estamos precisando só de nossa rua ficar calçada bonitinha. Aí. Mas, infelizmente, no momento, não estão passando aqui ainda. Mas vai passar. Vai passar. Com fé em Deus. Olha só, meus amigos, a ladeira aqui da Bonião, asfaltada. Tá chovendo na região do setor. Olha o Zé Mauro passando aqui com o seu carro. Olha lá, é chovendo na região do setor. Que bonito! Que legal! Sim,
Aí, meus amigos, estou aqui com uma amiga nossa aqui do Recanto das Flores. Qual é o nome da senhora? Marinalva. Ô, Marinalva, que prazer estar aqui nesse bairro. Bairro lindo, bonito, alto, fresco, né? É. Tá gostando de morar aqui? Tô. Que bom, né? E aí, toda a noite aqui, vê a cidade, as luzes da cidade lá embaixo? O problema é só essa rua aqui que tá bagunçada aí da chuva e não tem que consertar. É, tá na hora de fazer um conserto, né? É isso. Tá bom, fazer um apelo à Defesa Civil aí. É isso. Ah, pra vir. Pra consertar essa rua. Dar um reparo na rua, né? É isso. Valeu, Marinalva. É. Um prazer, Marinalva. Valeu, Pedro. Ok, bom dia, um bom domingo. Olha, meus amigos, aqui um banquinho, né? Olha que só, a juventude, o vovô, a vovó, descansar. Né, Zezé? É. Zezé, eu vou sentar aqui, Zezé. Vou mostrar aqui um pouco, Zezé. Com certeza. Debaixo dessa cobertura aqui, Zezé. É. Debaixo dessa cobertura, vou sentar aqui, relaxar um pouco. Relaxar um pouco, Zezé. Vem o óculos aqui. Olha, Zezé. Aqui um banco, né? É uma beleza. É um... O pessoal descansar. Olha, Zezé. Aqui um banco, ó. Um banco. É. Que bonito. Aqui você vai descansar. Olhando a cidade de Araci, Zezé, vendo esse paraíso tropical que é o bairro Recanto das Flores, aqui na cidade de Araci, meus amigos e minhas amigas. Que lugar maravilhoso. Que bonito, né? E maravilhoso e bonito, gente. Que legal, meus amigos e minhas amigas. Olha aí, aqui é um lugar bonito. Agora vamos, Zezé, finalizar ali no outro lado do bairro. Aí para as crianças brincar, um parquinho, precisa de fazer uma limpeza, né, Zezé? Para que as crianças possam se divertir e brincar aqui nesse espaço de lazer. Olha, meus amigos, estou aqui. É sapo? É. Mas qual é o seu nome mesmo, sapo? Edivaldo. Edivaldo, por que tem nome sapo? Colocaram aí. Você mais uma vez participando do meu vídeo, né? Do meu canal, o canal Frodo Mandacaru, né? Tem aqui, sapo. Mostra aqui o Bonfim aqui, a serra. O sapo fica aqui, sapo. Ao lado da torre, das torres de comunicação, né? Aqui do alto do Bonfim. Meus amigos, ô, sapo, você gosta desse bairro Recanto das Flores? É bom. É bonito, né, sapo? É bonito e pode morar. Que bonito, né, aqui. Muito legal mesmo, por aqui, nesse local. Ô, Zezé, chega aqui, Zezé. Eu vou finalizar aqui, Zezé. Chega aqui, vou finalizar aqui a nossa participação. Fica aqui ao nosso lado, ao lado do Morro do Bonfim, onde agora adiante todo mundo vai participar da penitência. Todas as quartas-feiras tem a Via Sacra da Igreja. À tarde, né, Zezé? É. E vai até o Bonfim rezar, os fiéis vão rezar todas as quartas. E na Semana Santa, mais uma semana religiosa de penitência aqui no Bonfim, meus amigos. É. Vai lá no sininho, compartilha, inscreva no canal com Pedro Lopes, aqui meu amigo Zezé da Eletrônica, meu amigo, está nos ajudando, o meu amigo Edivaldo está aqui nos ajudando, ele que é morador desse bairro, Recanto das Flores, meus amigos. Vai lá! Aumenta nossos inscritos. Já estamos aí com 3.242 inscritos. Aumente nossos inscritos. Vai lá e se inscreva. Vai lá, bota o dedinho aqui. Sim. Bota o dedinho, Edivaldo, Zezé, o sininho aqui, ó. E aumente nossos inscritos. Falta apenas 4 mil para chegar a 500 mil visualizações. Daqui para terça-feira ou quarta, estamos chegando 500 mil visualizações, meus amigos. Meio milhão de visualização. Canal Frodo Mandacaru com Pedro Lopes, Araci, Bahia. Muito obrigado mesmo. Eu vou agradecer a você, viu, brevemente aí, fazer uma transmissão ao vivo. E agradecer nossos amigos internautas. Tchau, tchau. Mais uma vez, antes de finalizar, vou mostrar aqui o buquirão do Recanto das Flores. Aqui, meus amigos, olha só, Zezé. Aqui como é que era antigamente? Riacho do Cipó, Zezé. Aqui tinha um açude lá em cima, Zezé. Havia um açude lá em cima. O açude do professor Zenilton. Isso. Uma vez estourou, a água passou 2 metros no bairro do município, Regalinho. Passando 1,5 metros na rodovia, terminal rodoviário de Araci, na época, Zezé. Eu era novo, me recordo muito bem, meus amigos e minhas amigas internautas. Olha a serra, doutor Encarneiro. Lá, Lagoa de Cima, olha que é Mandacaru, meus amigos, a torre, o Bonfim fica lá, olha as cruzes que vão, vou mostrar um pouquinho, aqui foi construído esse paredão, olha só, construíram casa aqui embaixo, olha só, meus amigos, aqui, Recanto das Flores, entre o Bonfim e o residencial Araci, vou mostrar aqui um pouco, Zezé, do residencial Araci, do primeiro residencial de Araci que recebeu, fica ao lado aqui
ao lado do residencial Recanto das Flores. Olha aí, meus amigos, o residencial Araci. Tem o ginásio de esporte Rei Pelé, o colégio está sendo construído lá no antigo estádio municipal. Fica aqui, Zezé, que eu vou mostrar aqui um outro ângulo da nossa cidade, Zezé. Olha, meus amigos, Zezé, que coisa maravilhosa. Tá vendo aí, Zezé? Tô vendo. O colégio integral, aqui no futuro, para construir casas ali, aquela região, Zezé. É verdade. Vai ser um interessante esse bairro maravilhoso aqui, a cidade Araci está crescendo, desenvolvendo. Aí, estão construindo essas casas. Aqui debaixo do alto do Recanto das Flores, é o residencial Araci, o colégio integral. Aqui vai subindo, Zezé, no bairro. Bonfim. Chegando aqui, futuramente vai ser um bairro, Zezé. Vai. Olha o Bonfim, lá uma parte da capela do Senhor do Bonfim. Estou aqui no alto, né? É. E aqui era o riacho, meus amigos. Mostrar o riacho aí, ó. Ao lado daquela casa em construção, era o riacho do Cipó. Aqui, Zezé, era água cristalina, Zezé. Era. As piabas corria, os peixes subiam e desciam na época de chuva. E eu cansei de beber água aqui em 1970 a 80. Água cristalina natural. Hoje, com a poluição provocada pelos seres humanos, não podemos beber água mais cristalina do nosso riacho de Cipó. Valeu, meus amigos! Tchau, tchau! Pedro Lopes aqui, diretamente do Recanto das Flores. A loja Thay Consignados apoia e incentiva o canal Flor do Mandacaru. E você aí que é aposentado e pensionista do INSS, que está precisando de um dinheiro e não sabe aonde, vem até a nossa loja. A nossa loja fica aqui em Teofilândia, na Praça Lomanto Júnior, ou então você pode estar entrando em contato através do telefone 759-9177-3877.